devendo esse bate-papo e até dicas e truques de cabelo, né? Que vocês me pedem muito. Se você tá caindo de paraquedas aqui no meu mundinho cor-de-rosa, vai aqui embaixo, se inscreva, ative o sininho de notificações, dê muito joinha nesse vídeo se você gosta de vídeos falando sobre cabelo, de dicas e de truques. Dê o joinha, porque senão o YouTube não vai recomendar pra você. Bom, gente, nesse vídeo eu quero mostrar pra vocês o novo procedimento que eu estou fazendo no meu cabelo. Quero agradecer ao meu novo cabeleireiro, o John. Eu vou deixar o Instagram dele aqui pra vocês. Ele tá cuidando do meu cabelo, do loiro, pra ficar hidratado, saudável, uma cor bonita, enfim. E, gente, faz uns 2 anos, mami, não sei se foi isso, mas mais ou menos isso, que eu não faço mais nada no meu cabelo. Eu acho que a última vez que eu fiz luzes pra dar uma clareada, mas basicamente, gente, eu estava retocando a raiz. Só que o meu cabelo, ele já estava ficando meio amarelado, sabe? Tipo, ele tava, não sei, não tava no tom que eu queria. E eu estava com super medo de fazer qualquer coisa no meu cabelo, porque algum tempo atrás, gente, foi bem no ano do concurso da Eliana, que a gente tinha que ficar bem Barbie. E eu fui clareando o cabelo, e aconteceu que o meu cabelo danificou inteirinho, gente. Ele foi caindo um pouco, ele foi ficando frágil, se espatifando, e eu acabei que perdendo meu cabelo. Não tudo, mas deu um corte químico nele, né? Vocês sabem o que é corte químico, né? Eu acho que a maioria das loiras vão concordar comigo, e eu acho que já aconteceu com a maioria das loiras, que é o corte químico. Claro que eu cuidava, gente, sempre cuidei do meu cabelo, ele sempre foi muito hidratado, mas acontece, quando você passa por um processo de muita química, ele vai ficando frágil, gente, não há cabelo que aguente, né? Bom, gente, eu filmei todo o passo a passo pra vocês, os cuidados antes de receber a química, ou depois. O que eu gostei de fazer o meu cabelo com o John é que ele cuida, gente. E tem lugares que você vai no salão que ele não cuida, sabe? Tipo, as pessoas simplesmente colocam a química, colocam tudo no seu cabelo e não cuidam antes. Eu acho que tem que ter uma preparação, tem que ter um cuidado pra receber aquilo, sabe? Então eu filmei tudo pra vocês e quando eu voltar lá, com certeza eu vou gravar story, porque o John vai estar hidratando e cuidando do meu cabelito. Então, assim, ele fez uma hidratação, uma reconstrução, fez várias coisas pro cabelo não ficar agredido. E, gente, ele não ficou. Depois que eu recebi a química, gente, ele não ficou ressecado. Claro, eu vou ter que cuidar o dobro, mas ele não ficou ressecado. Porque as outras vezes que eu fazia, gente, meu cabelo ficava assim. Mas a dica que eu dou aqui pra vocês que querem ficar loira é não fazer muita coisa no cabelo, gente. Vai com calma. É, assim como o John disse pra mim, que eu sabia, né? Mas ele disse, porque ele é um profissional, ele entende. E que o loiro tem que ser construído. Ele tem que ter um passo a passo. Não adianta você já passar de uma vez, não vai ficar bom, vai estragar o seu cabelo. Exatamente como, por exemplo, você tem um cabelo mais escuro, você vai fazendo luz, vai clareando aos pouquinhos, vai hidratando, vai cuidando, até ficar ele loirão. Não adianta nada você querer fazer. Eu acho que tudo na vida tem um procedimento, né? Um começo, um intermediário, um meio, um fim e o resultado final. Eu vou trazer pra vocês, se vocês derem muito joinha nesse vídeo, eu vou trazer pra vocês um vídeo de cuidados do cabelo, como cuidar do seu cabelo loiro, como ser loira saudável. Enfim, isso aí vai ser projeto dos próximos vídeos que vocês vão ter que curtir e comentar aqui embaixo. Eu quero, tá bom? Bom, gente, o primeiro passo eu já fiz, que é de hidratar, cuidar muito. Na verdade, vai ter que ter 2 cuidados, né, gente? 2 preparações pra receber a química, olha só. E a gente também deu uma matizada, clareando bastante, já tá escovado. Daqui a pouco eu vou pôr o meu mega pra vocês verem. E vocês vão acompanhar todo esse processo do meu cabelo, tá? Só pra vocês verem que o John arrasa no loiro.
final. Eu vou mostrar pra vocês o resultado, gente. Olha só, tá ficando bem branquinho e tá muito hidratado, gente. O John tá arrasando. Lindo, lindo, lindo. This time I'ma win it. This time I'ma win it. What's my luck? I wanna get in. Inside your love, inside your love. This time I'ma win it. This time I'ma win it. What's my luck? I wanna get in. Inside your love, inside your love. Finalizando o meu cabelo, que eu já vou mostrar pra vocês. E o John John está colocando o meu mega, né? Porque eu tenho que ficar de mega, né, amores? E vocês vão dar um oi pras meninas. E vocês vão ver, gente, com um loiro muito lindo. Ficarem loiras saudáveis e também um projeto Rapunzel, quem sabe? Como eu cuido do meu cabelo, então vocês vão ter que curtir muito pra eu voltar com esses tipos de vídeo aqui no canal. Tá bom, gente linda? Não se esqueça de seguir o John lá no Instagram dele e conhecer o trabalho dele. Eu super indico pra vocês, uma dica de amiga. Siga no Instagram, que é Bruna Barba Oficial. Lembrando de novo, porque tem muita gente que se esquece de se seguir lá e fala: ah, mas cadê seu Insta? Aqui na tela, vai lá, siga, me acompanhe, tá bom? 1 milhão de beijinhos cor-de-rosa no coraçãozinho de vocês. Fiquem com Jesus. Até a próxima. Tchau.